o som dos animais. Vamos escutar os sons para saber quais animais estamos apresentando. Qual animal faz esse som? Um frango. Que animal faz esse som? Muito bem, um tigre. Que animal faz esse som? Excelente, um macaco. E este som? Que animal faz? Uma coruja. Que animal faz esse som? Um elefante. Qual animal faz esse som? Excelente! Um leão. Que animal estamos escutando? Uma águia. E este som? Que animal faz? Um sapo. Sabe qual animal faz esse som? Uma abelha. Que animal faz esse som? Muito bem, um golfinho. Que animal é esse? Excelente! Um grilo! E este som? Que animal faz? Um peru! Muito bem! Você foi muito bem! Parabéns! Curta e compartilha o canal Lucas LinkerTube. Até o próximo!